iniciou há 3 anos e que eu considero como se fosse uma gota no oceano e que sem ela o oceano seria bem menor. Então, e essa frase não é minha, é de Mãe Teresa Calcutá. E que eu, o que eu tenho como objetivo nesse trabalho é fazer com que mais pessoas iniciem, tenham o desejo de iniciar esse trabalho em seus corações e que a gente possa ver muitos outros grupos fazendo trabalhos semelhantes a este. Esse trabalho nasceu da vontade de deixar alguma marca no mundo. Eu acho que a gente não pode passar sem que... por nada, a gente tem que fazer a nossa vida ter sentido. E eu tive a vontade de fazer uma campanha para juntar tampinhas e essas coisinhas aqui de embalagem de iogurte, na qual eu pudesse então transformar num mimo para mim dar para as pessoas. Todos eles eu coloco numa embalagem, como se fosse realmente dar um presente para uma pessoa. Ao dar, eu quero que ela sinta como se eu juntei as tampinhas, elaborei o bonequinho, mas não é feito de qualquer jeito, né? Ele é feito com carinho, ele é colocado numa embalagem, como se fosse realmente, assim, presentear uma pessoa, né? Então, a cada um que recebe esse mimo, recebe assim, bonito. Yeah.
já conheço o trabalho de vocês, acho uma coisa assim maravilhosa que vocês fazem, né? Os doentes também precisam disso, né? Precisam de alegria, não é só aquela coisa triste, né? Que a pessoa fica triste dentro de um hospital, né? Então eu acho que trazendo alegria para dentro do hospital as pessoas até melhoram, né? E é o que eu disse, que Deus sempre dê força para vocês dar força para nós, né? E alegria no nosso coração. Meu nome é Ana, sou assistente social do Hospital Nossa Senhora das Graças. Queria compartilhar com todos que a visita dos voluntários aqui no hospital é um momento de alegria a todos nós, aos pacientes. Eles são esperados todas as quintas-feiras e nós agradecemos a disponibilidade de todos aqui no hospital.